parabenizar os mais novos conselheiros aqui do nosso município de Pirapemas, né? E dizer para eles que desafios é a partir do momento que a gente toma a decisão na vida da gente, a gente encontra desafios e que a partir do momento que eles chegaram até aqui, estão preparados para cuidar das nossas crianças, dos nossos adolescentes. Boa sorte a todos. Aí, a gente tem que trabalhar esses 4 anos com muita sabedoria, porque não vai ser fácil e sabemos que Pirapemas precisa de conselheiros atuantes ainda mais, né? Aí temos que seguir em frente com muito trabalho. Pronto. Sempre gostei de desafio na minha vida, sempre gostei de obstáculos e estamos juntos, unidos, e vai dar tudo certo o nosso trabalho para valer a proteção das nossas crianças, dos nossos adolescentes, da nossa querida Pirapemas. Um abraço a todos e muito obrigado, Pirapemas. Que nem já foi falado, não será fácil, né? Mas com a união de todos e com a ajuda das redes vai dar tudo certo no final, nós vamos conseguir. Vamos fazer um belo trabalho, se Deus quiser. Beth, é muito importante esse momento porque retrata uma necessidade municipal, a presença do Conselho Tutelar no município de Pirapemas. Haja vista a importância desse conselho, desse órgão em relação à educação, né, que trata dos direitos, de garantia dos direitos da criança e adolescente, principalmente fora da escola, no seu convívio familiar, no seio da sociedade. Então, o papel deles é muito importante, porque de forma muito responsável, existe o caráter preventivo, né, de orientar a família no que é melhor para os seus filhos. E a gente só tem a agradecer a todos eles, né, ao nosso prefeito, que permitiu essa questão democrática, ao povo que soube escolher, e desejar boa sorte a todos. Quero dizer que vai ser um desafio muito complicado, vai ser muito difícil, mas que a população pirapemense pode contar com o novo colegiado que está entrando agora, porque eu sei que a garantia dos direitos da criança e do adolescente são primordiais para a construção dessa sociedade, da nossa Pirapemas, para que essas crianças possam ter um futuro melhor, possam ter a necessidade, a ciência de que elas podem contar com o poder público, com o Conselho Tutelar e com Pirapemas. Olá, mensagem aos conselheiros. Olá, meu povo, bom dia a todos. Eu quero parabenizar todos os conselheiros tutelares, que eles possam fazer um bom trabalho, que sejam bem-vindos à sociedade. E muito obrigada a todos.